Seguinte, gente, hoje eu estou aqui com o mano Gui Papai Noel pra gente estar jogando Minecraft. E hoje a gente vai estar conhecendo uma nova arma secreta aqui no Minecraft, muito poderosa, que a gente vai fazer aqui e talvez no final do vídeo tenha uma batalha aí entre a gente, hein, Guizão? Nossa, mano, eu fiquei sabendo que essa arma secreta aí foi a que eu pedi pra gente de Natal. É, velho, então, a gente vai fazer ela, só que assim, eu não consegui pegar ela pronta pra você, a gente vai ter que fazer nesse vídeo, mas não tem problema, né? Não, beleza, mas é complicado de fazer o negócio? Não. Não, mano, a gente vai precisar de uma redstone, um ferro e uma pólvora pra fazer cada arma dessa, mano. Então, é bem tranquilo. Meu amigo! Exatamente, mano. É muito fácil, mano. Então, se você quer ver isso, já deixa o gostei no vídeo, se inscreve no canal, ativa as notificações e me segue no Instagram, que quando eu chegar a 10 mil seguidores, eu vou estar postando 5 vídeos em apenas um dia, beleza? Então, Guizão, vamos fazer o seguinte, mano. Eu já sei que tem uma ravina aqui por perto. Tava dando uma andada aqui pelo mundo. E ali, aqui, ó, Guizão, olha o tamanho dessa ravina aqui, mano. Nossa, mano, o negócio aqui tá gigante, de leão. Ó, e peraí, tem ferro aqui já. Eu tô vendo ferro. Sim, mano, tem ferro. A gente vai precisar pegar um ferro, minerar redstone e matar um creeper. Eu acho que vai ser tranquilinho, Gui. Pô, tranquilo demais, mano. Em 3 minutos eu faço isso. É, velho, então vou... Que isso, o cara é speedrunner. O cara ainda concordou. Eu fiquei, ué, caraca. Olha, eu já peguei duas madeiras aqui, mano. E tem uma coisa que eu sempre falo no meu canal, não sei se você já viu, que é o seguinte, ó. Deixa eu craftar aqui a craft table. O Gelé, me presta a madeira aí, por favor. Toma aí, velho. Ó, beleza. Vou pegar aqui. Vamos fazer a nossa querida e amada picareta de madeira. Beleza. Beleza, o negocinho tá pronto aqui. Tá pronto. Gelé, com essa picareta aqui, deixa eu pegar umas pedrinhas, mano. Tem pedra aqui por perto? Mano, eu não tô vendo pedra. Deixa eu cavar aqui, então. Tem na ravina. Não, eu vou cavar aqui que eu tô com preguiça de cair lá. Beleza. Cavar ajudar aqui. Ajuda aí, que mano, cadê as pedras, velho? Só tem terra. Que isso? Mano, como assim? Ó, beleza, tem pedra aqui. Boa, Gelé, boa. O segredo é o seguinte, mano. Você pega uma, duas, três. Aí com essa aqui, sabe o que você faz? Ah. Joga fora, mano. Sai pra nada mais, não. É, velho, isso aí mesmo, mano. Você faz isso aí. Só faz de pedra, mano. Faz aí agora de pedra pra careta de madeira, velho, aí. Não, não. Opa, é louco, eu te dei, mano. Tudo minhas madeiras aí. Nossa, calma, calma. Então, deixa eu te mandar o graveto aqui. Joga o graveto, joga o graveto, galera. Pronto. Mano, muito bom, velho. E Guizão, já tá ficando de noite pra gente poder aí matar uns creepers e conseguir a pólvora, né, mano? Boa ideia, Geleão. Tem algum creeper por aqui já? Não tô vendo nada, mas daqui a pouco já começa a spawnar aí. É melhor a gente tomar um cuidado também, velho. Então, vamos fazer o seguinte: você só fez uma picareta de pedra, né? É, eu só fiz uma. Ah, o que ele pode fazer é o seguinte: deixa que eu vou pegando o ferro e então vai matando os creepers. É, só pega umas pedras e faz uma espada pra mim que eu consigo. Já começou a nascer mob, Guizão. Corre, velho. Nossa, cadê? Tá lá longe, fica tranquilo. Ah, tem um creep ali. Tem um creep ali, Geleão. Ô, beleza, então. Vamos conseguir uma espada pra mim. Aí a gente já faz o. Eu já consigo a pólvora, mano. Aí depois a gente pode fazer uma corrida pra ver quem acha a redstone primeiro, hein, Guizão? Ô, louco, mano. A redstone... Geleão, tu sabe que eu sou rei da redstone, né, cara? Ah, velho, vamos ver. Mas você é rei da redstone, não rei da mineração. É? Ih, rapaz, agora desafiou, hein? Ó, toma aí. Fica aí com a espada. E é quantos ferros que a gente vai usar mesmo? É só dois ferros, no caso, por causa da... Né, a gente vai precisar de duas armas. Nossa, tá certinho aqui, mano. Já tem dois ferros me esperando. Beleza. Beleza, eu peguei... Ó. Eu peguei um negócio errado aqui. Eu matei uma aranha sem querer. Beleza, já acabei de pegar três ferros aqui. E vou aproveitar, galera. Tem que fazer... Não. Nossa, o que foi? Beleza, consegui, velho. Uma pólvora... Putz, vamos precisar de duas, Guizão. Tá, não tem mais nenhum creeper por aí, não? Eu acho que tem, mano. É só dar uma procurada aqui. Continua pegando seus ferros que eu procuro aqui, mano. Ó, eu acabei de pegar pedra aqui também e carvão, porque tem que esquentar o ferro, né, Geleia? Verdade, mano. Eu até tava confundido, eu achei que era carvão, mas é pólvora que a gente precisa. Deixa eu ver. Opa, achei outro creeper, só que Boa. Ele tá no meio de um monte de esqueleto, Guizão. Eu vou tomar cuidado. Que isso? Nossa senhora, tinha um zumbi andando muito rápido aqui. Nossa, mano. Ó, já tô esquentando o ferro aqui pra nós. Beleza. Geleão, agora é só redstone, meu querido. Não! Nossa, cadê tu? O creeper me matou. Ah, não, Guizão. Ah. Mano, o creeper caiu. Opa, beleza. Vai. Boa, tô vendo. Ah, boa, não Geleão. Dropou nada. Nossa, velho. Que Deixa azar. Eu ver aqui em cima se tem mais algum. Nossa, eu tô vendo zumbi, porquinho. É, Geleão, tá ruim aqui os creeper, viu? Ixi, Guizão. Já tô conseguindo subir de novo. Aí eu vou ver se eu acho outro zumbi, outro creeperzinho. Você já conseguiu os ferros? Esquentou eles e tal? Ó, tá esquentando aqui. Eu vou aproveitar, Geleia, com o que sobrar, eu faço a picareta pra gente, pra poder pegar a redstone. Beleza, beleza. Tá, putz, Guizão. Tá perigoso aqui o negócio, hein? É, o negócio tá complicado aqui, viu? Só tô vendo esqueleto e zumbi, cara. Não tem os creep. Cadê os creep? Cadê os creep, pessoal? Tem ninguém aqui, velho. Ah, a gente ainda precisa de uma redstone, Guizão. Vai ser muito difícil de encontrar. Nossa, mano. Deixa eu tentar... Pular pra cá. Nossa senhora, eu vi um cavalo, eu achei que era um Enderman. Ó, Geleão, tô fazendo picareta aqui pra gente, hein. Beleza, eu tô precisando de comida, Guizão, só que eu tô sem nada.
Ixi, velho, só tem essa semente aqui, quer? Não sou galinha, cara. Opa! Ai, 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 era uma flor, velho. Todo mundo verde parece um creeper. Nossa, eu errei as contas aqui, velho. Eu fiz duas picaretas e sobrou um ferrinho só. Tem que pegar mais um de novo. Putz, relaxa, vamos. Tem tempo ainda. Até eu achar esses creeper aqui. Calma aí. Ó, beleza. Encontrei ferro aqui de novo. Tô pegando. Ô, Gilé, agora tá na tua mão, mano. Só falta o creeper. Beleza, mano. Se quiser já ir procurando a redstone aí, Guizão. Não, não. Eu não quero te humilhar tanto assim, não. Eu prefiro que a gente comece assim junto. Beleza, então. Ai, ai. Tá, eu acho... Aqui, ó. Achei um creeper, Gui. Tem um esqueleto perto. De novo, tem três esqueletos perto. Mas eu vou tentar a sorte aqui, Gui. Vai, eu confio. Ah, ele explodiu de novo, porque o esqueleto atirou nele. Ih, Geleão, não tô gostando disso não, hein? Tá, agora vai, Gui, agora vai, ó. Vamos lá. Morri! não foi, mano. Faltou três, faltou um ali. Opa! Tem mais um ali, em cima, tá vendo? Sim, sim. Eu tava tentando fazer o esqueleto atirar no creeper, mas ele acertou em mim esse bobo. Nossa, mano. Vai. Caraca. Nossa, tô colocando mais um ferrinho pra esquentar. Beleza, aqui pra não dropou de novo. Nossa, velho, como assim? Calma, ele ainda tá vivo, Geleia. Beleza, boa. Consegui. Aí, boa, mano. Tive que matar quatro creepers. Nossa, tem três aqui agora, só porque tu não precisa mais. Tem quatro. Meu Deus. Tá, Guizão, vamos fazer o seguinte. Vamos entrar aqui na caverna e minerar enquanto fica de dia, velho. Porque senão vai ficar difícil. Eu vou guardar minhas pólvoras aqui com carinho pra não perder elas. Te mandei o ferrinho aí também. Beleza. Ó, toma aí uma pólvora. Opa, valeu. E é só uma redstone. É só uma redstone e a gente consegue a nossa arminha. Só que tem que tomar cuidado que tá cheio de zumbi aqui, Guizão. Eu vou por aqui, mano. Eu tô com medo desse aí, Geleia. Eu vou descer aqui mesmo na correria. Vai, aí, consegui fugir aqui do zumbi. Boa, eu só quero fazer não. Aqui, cara, na torre tá muito escuro, quase mano. Que o zumbi caiu aqui, mano. Beleza, velho, bora descer aqui então, mano. Ó, tô fazendo... Ô, Gilé, quer uma tocha não, mano? Ô, se tu conseguir dropar aqui, eu agradeço, mas é que eu tô no meio de... Nossa, calma aí, ó, eu vou jogar perto aí, ó. Joguei. Tá. Beleza. Tá perto, mano. Tá perto. Calma. Ah, eu caí no meu buraco. Meu Deus. Ó, vai cavando por aí que eu vou por aqui e bora ver quem encontra primeiro, hein? Beleza, Guizão. Eu vou conseguir aqui uma tocha e a gente já começa... Eu vou comer... Ixi, eu vou ter que comer carne podre, Gui. Eu tô passando fome aqui. Mano, nem carne podre eu tenho pra comer. Eu tô ferrado, velho. Ai, ai. Tá, vamos procurar aqui, então, as nossas redstone, Guizão. O pior que vai demorar, hein? Tá na camada 50 e pouco aqui ainda. Pelo menos eu. É, eu tô na 40 já, hein? Ih, acho que eu vou achar primeiro que você. Ih, rapaz, não vai não. Mano, se eu chamar assim, ó, redstone vem, cara. Ih, é o cara da redstone, né, velho? Não posso brincar com ele, gente. Tô até usando vermelho aqui nesse vídeo. Papai Noel da redstone. Papai é redstone. Papai da redstone. Mano, achei uma poça de lá. Guizão! O que, mano? Consegui a redstone, velho. Não, não vale, mano. Tu tá numa camada mais baixa, velho. É, velho, achei um poço de lava e por nada acho até diamante aqui pra gente, hein? Já pensei. Quase que eu caí na lava aqui. Mano, cuidado aí. Eu tô voltando aí, Geleia. Tô voltando. Beleza. Pra aí. Olha, mano, só. É só isso. Agora a gente já pode fazer a arma. É só isso. Agora a gente tem que fazer a arma. E eu vou dizer pra você tentar adivinhar como é que faz ela, mas primeiro vamos chegar aí e a gente já começa. Oh, beleza, tô te esperando aqui. Eu tô esperando na crafting table. Beleza, Guizão. Beleza, Guizão. Tô aqui, já amanheceu. E seguinte, você já tá aí com seu ferro e sua pólvora, né? Toma aí uma redstone. Tá com ferrinho, pólvora. Eita, mano. Eu tenho que juntar isso aqui. É, eu quero ver como é que você faria essa arma, mano. Mano, vamos lá. Não tem nem mais nada pra me ajudar aqui, velho, pra ter uma noção. Mano, não é na crafting table. Não? Ué, como assim, velho? Eu vou fazer aqui onde, mano? Mano, seguinte, Guizão. Você quer adivinhar ainda? Mano, será que é assim? Pera aí. Isso. Nossa, é... Aí sim, ó, mano. Machine Gun. Agora é o seguinte, Gui, a gente vai... Vamos fazer o seguinte, vamos... Ó, fica daquele outro lado da ravina ali, ó. Toma umas pedras aí pra você atravessar, tá. Aí a gente vai lutar aqui, um de cada lado, mano. Se você quiser subir um pilarzinho aqui, ó, fazer um forte pra sua, pra colocar a sua em cima. Que da hora, velho. Tá, deixa eu fazer igualzinho a tu, hein? Beleza, Guizão. Você já fez a sua basezinha aí, velho? Ó, tá aqui, mano. Igualzinho a tua, uma de frente pra outra. E agora, o que eu faço? Agora você só coloca ela no chão, mano. Nossa, velho, que da hora, mano. Eu consigo usar isso aqui? É, velho. Agora você sobe, você clica atrás dela, na parte de trás, assim, um pouco onde você acha que você senta ali. Agora é só você clicar com o botão direito. Nossa, mano, que da hora. É, velho. Mano. Geleão, toma. Toma, não. Quem tá saindo? Nossa, eita. Nossa, tu me acertou. Não, oh, mano, tu quebrou minha arminha, Geleia. Não, mas você pode... Oh, mano. Ela vai dropar aí pra você, mano. Não, mano, cadê ela? Eu não tô achando. Ué? Geleia, tu quebrou minha arma de brinquedo, cara. Não, quebrei aqui. É muito forte. Não, mano. Nossa, Guizão, é muito louco isso aqui, né, mano? Mano, agora tem que deixar usar a tua. Sai daí que eu quero usar a tua. Vem cá, então. Velho, que da hora, mano. Mano. Ó, deixa eu ver, clicou aqui.
Pera aí. Ó, apareceu uns carinha da lhama aí, velho. Tira nele. Velho, como foi que tu conseguiu mirar em mim, velho? Eu não consigo. Você mira um... Você matou o cara. Tu falou que ele apareceu. Ah, caiu lá embaixo da ravina a tua não, arma. Tá lá? É, ah, vou, então, eu vou pegar. Quero usar a minha, mano. Quero usar a minha. Eu vou pegar ela aqui, mano. Beleza. Mano, que da hora isso aqui, cara, é demais, muito mano. Divertido, mano. E beleza, bora. Cadê você, Guizão? Ó, tô aqui, tô aqui. Vamos lá, hein. Beleza, Guizão. Tô aqui de novo. Toma. Meu Deus! Tá vendo, mano? Tá vendo como é eu vou muito fazer isso com os outros? É muito da hora, mano. Vai, Jara, é a tua vez. Ai, ai, ai. Ai, ai. Eu vou atirar lá na... Ixi, ele não tem nenhum bicho pra atirar. Atirar lá naquela árvore lá, Guizão. Vamos nós dois atirar ao mesmo tempo na árvore? Tá, boa, boa. Ó, deixa, vamos lá. Também. 3, aí, 2, 1 e atira. Vai, atira. Atira muito, Jalé. Atira muito. Nossa senhora, Guizão. Nossa. Ô, Jalé, peraí. Agora eu tenho um desafio pra tu, mano. Vamos lá, mano. Ó, eu quero ver se tu é bom de mira. Eu vou chegar aqui, ó. Subir aqui um pouquinho desse jeito, beleza. Mais ou menos aqui. Beleza. Jalé, eu quero ver tu me acertar, mano. Quer ver eu te acertar, Guizão? Tá, eu vou ter que subir não aqui. Não pode bater no bloco, aí tem que ser em mim. Tá bom, vou te acertar então. Nossa, cara, já subiu os bloquinhos, não gostei, velho. É que não tem. Ela não mira pra cima, ela só tem mira pra. Beleza. Pra direita e pra esquerda. Ó, vamos lá, gente. Tá mirando. Mirando o Gui e. Nossa, mano! Nossa! Velho, eu ainda tô me dando de queda, cara. Mano, é muito absurdo essa arma, velho. Sério. Caraca. Mano, muito da hora, adorei isso aqui, velho. Nossa, mano, tá esperando pressa não, viu? Geleia, calma, geleia, calma. Amigo, mano. Amigo, velho, tá maluco. Nossa, mano, é muito forte, cara. Ó, sai daí, sai daí. Sai, não. Agora tu não atira, não. Aí tu não atira, tá vendo? Pronto, peguei pra mim. Ah, muito bom, velho. Mas, Guizão, eu acho que é isso, né? A gente conseguiu ver aí as arminhas boladona. Mano, bem da hora. E peraí que eu quero me vingar aqui. Ah, não! Agora vai, toma, não! Toma. Mano, ela joga pra cima, velho. Muito da hora. Na verdade, nem uma arma, é um canhão, né? Muito da hora, Geleão. Eu curto demais isso aqui, mano. É, velho. Então, gente, se você gostou desse vídeo, deixa o like aí, se inscreve no canal e passa no canal do Guizão que tá aí na descrição e clica no vídeo que tá aparecendo na tela agora, beleza? Então é isso. Valeu, falou, até o próximo vídeo e tchau. Tchau!